Tens curativos, Rui? Ei, vocês cheiram para Tem, esse lado, mano. tem, tem, tem. Fodeu. Está-se bem, vou fazer a jogada impossível, é só o que eu vos digo, mas. Não, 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 fica aí, fica aí. Eu tenho a. Não faz mal, eu tenho a mochila. Eu tenho a mochila, mano. Eles não me viram ainda, eles estão à minha procura, mas não me viram, não sabem que eu estou aqui. Vou descer do monte agora. Consegues ir para a zona? Bora, bora, salta! Fiquei sem balas, só falta esse. Tá. Tá com vocês já, o gajo tá com vocês. Aí, ficou a soro, mano. Aí, não acredito, meu. Eu não vou conseguir aquilo deste. Mesmo à minha frente, Hugo, mesmo à minha Eu sei, o frente. gajo tá mal marcado. Não tá, não tá. Tu consegues, ele tá a dar revive. Já deu, mano. Aqui à tua direita, esquerda, esquerda. Quem é que falta, caralho? Aqui só tem a Tommy Gun agora, mano. Não tenho nada. What the fuck, quem é que falta, mano? Não, mano, é um noob. Tá ali naquela árvore. É, né? Tá naquela pedra já, né? Fiz grande a jogada, mano. Fiz grande a jogada. Neste gajo fiz grande a jogada. Tá aqui. Então, ganharam? Ganhamos, meu puto. Com